Já se encontram disponíveis nas farmácias da capital vitamina C e paracetamol, assegurou a diretora-geral da Infarma. A mesma afirmou que não há ruptura a nível das distribuidoras nem a nível das infraestruturas de saúde. Perante as informações que circulam nas redes sociais de alegada falta de paracetamol e vitamina C no mercado, a diretora-geral da Infarma, Elisete Lima, esclareceu que além do estoque nos armazéns, há matéria-prima que dá para produzir mais de um ano do consumo nacional. A Infarma, segundo a sua diretora-geral, tem estado a responder atempadamente a todas as demandas adicionais e que não há razões para preocupação. Nesta manhã, a nossa equipa percorreu por algumas farmácias da capital para certificar se os referidos medicamentos estavam disponíveis e realmente constatamos que sim. Mas agora, vitamina C, tranquilo, com essa cobertura mais. Tinha pessoas assim, tinha pessoas a procurar demanda, principalmente por causa de dengue, tinha pessoas a procurar. Demanda está forte, sim. Já horário é o mesmo, mas já aumenta consideravelmente. Em relação aos repelentes, alguns responsáveis avançaram que têm vindo em pouca quantidade e a procura vem aumentando todos os dias. Normalmente é assim, como sabem, disponível no mercado, mas certamente gosto com o fornecedor em Profax, surifar de cobrir demanda. Só que agora, se está manda, como sem ruptura, se está manda tanto para fornecer o bastante. E retalho, já logo que vem, logo em seguida, está termina, que é em caso de repelente. De realçar que o país está a atravessar desde novembro de 2023 uma epidemia que nos últimos meses agravou-se.